holocron gigante. Tem alguma coisa nessa parede. É, vamos checar. Eu ofereço esse registro de nossa civilização para os que seguirão. Apesar de nossa sabedoria e avanço tecnológico, enfrentamos a extinção. O dogma nos tirou do caminho do equilíbrio e gradualmente permitimos que o orgulho nos corrompesse. Quanto mais controle buscamos, mais caímos em ruína. Eu guio os que restaram até o grande desconhecido, esperando que finalmente encontremos paz. Vou ensinar os caminhos da força para eles. Mestre Cassius. Vamos começar com a preparação física. O que é a força? Chega perto, pessoal. Mestre Cassius. Será que o Império vai achar a gente? É o Império. Os inquisidores nos acharam. Mestre, é pra gente lutar? Eles estão vindo. Pra trincheira. Continua. Se protege. Capture as crianças. Mate o restante. Continua procurando, eles não foram longe. Alvo avistado. Me ajuda, Mestre Kestis. Avançando. Espalhem-se, haverão outros. Sim, senhor. Não vai se esconder. Peguei você. Renda-se e talvez a gente salve os mais novos. É isso aí, de joelhos. Sabe, ficou vermelho.
Ele se viu como o lado negro da força. E agora? Eu imaginei que veria você aqui. Ah, é estranho ver essa prudência em você. E eu achando que sua maior virtude era sua persistência inesgotável de cair em uma desgraça atrás da outra. Parece que cometeu um erro ao não me matar lá em Braca. Foi um equívoco. Apostei em um mísero Padawan contra um prêmio que vai me fazer cair nas graças do Imperador. Acha mesmo que eu vou deixar você sair daqui com o Holocron? É claro que não. Nós temos o nosso orgulho, mas o seu custou as vidas de todas as crianças sensitivas à força dessa lista. Ai, a sua também. Você acertou, Trilla. Eu sou persistente. Opa! Fugindo? Eu já sofri coisas piores. Me dá um estimulante, BD. Com essa coisa. É muito pra você. Não vá. A gente tem que ficar junto. Não. Vou atrair eles pra longe e depois volto pra cá. Fica com as crianças, Trilla. Que a força esteja com você. Mestra, não nos deixe! Trilla, o que vai acontecer? Tá tudo bem. Tudo bem. Um estimulante, amigão.